Atenção, partida para o 11º páreo. Cabos Brancos foi para a dianteira, mas avançou. Romney dominou, foi para a ponta. Pop Gun tomou a segunda. São os dois primeiros colocados. Busch Gardens, terceira. Em quarto, corre o Cabos Brancos. Versilha Buck vai em quinto. Raio Certo em sexto. Último, corre o Big Rodolfo. Filho Indiana, final da reta. Vão descer na grande curva. Romney na ponta. Busch Gardens avança por fora e já tomou a segunda de Pop Gun, que fica em terceiro. Cabos Brancos vem em quarto. Em quinto, aparece lá pelo lado de fora o Raio Certo. Os cinco primeiros já vão descer na primeira parte da grande curva e continua na ponta sempre Homer, trazendo Busch Gardens em segundo. Pop Gun corre por dentro em terceiro. Cabos Brancos outra vez tentando entrar em carreira em quarto. São os quatro primeiros colocados já indo para a segunda parte da curva da esquerda. Versilha Buck tomou a quinta. Raio Certo em sexto. Último Big Rodolfo na ponta num trem ligeiro. Homer, Busch Gardens em segundo. Cabos Brancos vai buscar o terceiro com Pop Gun, depois longe Versilha Buck, Raio Certo, Big Rodolfo último. Contornam a curva de chegada e entram pela reta final. Homer e Busch Gardens carrega pelo lado de fora e lá pelo lado de fora Cabos Brancos da partida também, cruzaram os 400, Homer e Busch Gardens. Cabos Brancos vem de viagem, já dominou, veio para a ponta, assistiu o trem de suicida de graça, e de graça ele assistiu e dominou o páreo. Busch Gardens tenta reagir lá por dentro, cruzaram os 150, Cabos Brancos e Busch Gardens, Cabos Brancos, Busch Gardens, Cabos Brancos, Busch Gardens, Cabos Brancos, Busch Gardens, cruzam a faixa final, depois Versilha Buck. É isso aí.